parar por aqui porque fomos proibidos de rodar à noite. Então temos que entrar aqui e obedecer ordens, né? As ordens têm que ser obedecidas, por isso que elas foram estabilizadas, né? Vamos entrar aqui agora, vamos ver se acha vaga, né? Meu pai do céu, 2:30 da manhã, 14 graus aqui no Tardo, São Paulo. E tudo lotado aqui, ó, a benção. Quase 3 horas da manhã, não tem lugar no posto, o horário, coisa, né? E aqui também não tem, sabe o que? Área. Eu vou lá dentro comer alguma coisa que minha cabeça parece que vai explodir. Ver se eu consigo falar com alguém. Beijo pra vocês. Já é 3 horas? 2:20 da manhã. Nós aqui no... Aqui é o Dionísio que tu disse? No 88 aqui, enchendo a pança. Aí, ó, pedi, mas tô borbulhando. Tô tomando aqui o meu Monster pra dar conta de chegar lá no, no fazendeiro. Não, eu vou te contar uma que tu vai ficar de cara. Todo mundo que sabe, se mete comigo, se dá mal. Olha a hora que é. Será que não é eu, não? Não, acho que é eu. O problema é eu. Agora são 3 horas da manhã, 16 graus, e eu vou dar linha na pipa aqui porque não tem onde parar o caminhão, não tem vaga nos postos, não adianta ficar pelejando para aqui, para ali, para lá, para colar, porque não tem. Então essa noite eu acordei hoje, ontem, eu acordei ontem às 7 horas da manhã? Não, 6:30. 6 horas. E não dormi mais. Fazer o que, né, gente? A vida nossa, vida de caminhoneira é essa. Tem dias que dá, tem dias que não dá. Nós não podemos rodar à noite, mas infelizmente a gente saiu tarde lá do Cubatão, lá era 11:43 já da noite. Ah, deu todo tipo de rolo que tinha que dar, deu lá. E enfim, eu vou sair daqui porque o meu amigo lá tá manobrando. Então eu vou sair por aqui agora do Pirambola. Vou puxar um pouquinho o meu banco pra frente. Ele tá vindo ali já. Deixar ele passar aqui pra vocês verem. Eu vou virar aí, gente, pra vocês verem eu descendo a serra, tá bom? Então vamos lá, gente. Let's go!
Vamos que vamos, né? Descansando aí a maioria e os doidos acelerando, né? Porque uns precisam chegar para fechar o agendamento, outros estão correndo tudo mais do que. Ai, ai, escapou aqui, quer ir para casa e assim sucessivamente, né? Cada um tem o seu, como diz, o seu, a sua missão. Alguma coisa para fazer. Tem que cuidar aqui na saidinha agora, porque os guerreiros vêm que vem fervendo aí, ó. Olha a coisa mais linda, gente. Desfile! Olha aí! Ah, meu Deus do céu! Aí eu acho muito lindo. Eu acho muito bonito os guerreiros aí, ó. Desfilando aí no tapetão. Gente, aqui, ó. Nós vamos começar. Nós vamos iniciar a descida da Serra do 90. Serra do Cafezal, que eles dizem, né? E vou filmar um pouquinho ali pra vocês, então. Vou filmar um pouquinho aqui da descida aqui. E depois a gente filma um pouquinho lá nos túnel. E por aí nós vamos. Vocês perdoem não ter uma câmera virada pra mim, gente. Mas é aquilo que eu já expliquei, né? Minha câmera quebrou. Eu não tenho condições de comprar agora. Então vamos deixando para mais uns mesinhos aí para frente. Vamos ver como é que vai ficar a situação, né? Financeira. Aí a gente. Pessoal, tô passando os policiais, a polícia rodoviária aqui agora. Aqui eu vou começar a descer a serra, tá, gente? Quando nós passa aqui os policial aqui, a gente começa a iniciar a descida da serra. Eu vou puxar o estágio do freio motor, porque eu não quero, mesmo que eu tô vazio, eu não quero ter que estar pisando no freio, né? Vou segurar aqui, que senão vai ficar tremendo muito. Quando eu comecei a vir para São Paulo com meu pai, ela não era duplicada. Depois eu também passei a ser caminhoneira. Comecei a vir só eu e Deus para cá. Ela não era duplicada. Nós ficava nessa, né? Meu Deus do céu. Tem um radar aqui de 60 por hora. Nós costumava ficar aqui, parado aqui nessa serra, em torno de 5, 6, 7 horas. Quando dava um entreveiro aqui, que fechava as duas pistas porque não tinha como, né? Opa. Vou segurar um pouco aí. Nossos guerreiros estão muito nervosos hoje.
neblina, gente. Tá forte a neblina. Olha aí do outro lado, ó. Não se enxerga nada. Meu Deus. Vai dizer que não tá programado no roteiro. Mas eu precisava usar o toalete e também comer alguma coisa. Preço sim, com força.
abraço aí pro pessoal da Atlas, Jundiaí Transportes, Translovato, minha amiga Rosilda Cunha. Aqui no primeiro túnel aqui. Ó, o pessoal da Jundiaí Transportes aí, gente, ó. Esses aí tem que rodar a noite com força. Jundiaí Transportes, Atlas. Aí não tem choro, aí é Forte.